E pessoal, CF Produções aqui com mais um novo vídeo, né? E hoje estou aqui mostrando pra vocês, né? A minha hortinha aqui, coisa simples, tá? Mostrar pra vocês aqui a importância, né? A gente fazer manutenção na hortinha, né? Não sei se vocês estão percebendo, né? Isso aqui é pezinho de couve que eu plantei. Só que eu passei alguns dias sem dar manutenção, então olha. O mato, né? Erva daninha, você vai ver assim nos livros, caso você tiver curiosidade de pesquisar. Essas ervas daninhas, né, que é tudo que não é interessante para nossa horta, crescendo, e elas estão absorvendo, né, os nutrientes que seria para nossas plantas, né, nosso couve aqui, peixinho. Então, é importante fazer essa manutenção aqui, limpar. Temos ali alecrim, aqui, essa daqui é alho, né? Cebolinha. Então pessoal, quando tiver aqui pronto, né, eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar, e aí a gente continua o papo aí. E aí pessoal, gostou, curtiu? Comenta e compartilha nas redes sociais. Isso é muito importante para nós. Obrigado.